Olá pessoal, tudo bem? Estou indo agora na mecânica buscar meu carro. Eu levei meu carro hoje na revisão e estou indo a pé. É pertinho, dá uns 500 metros no máximo da minha casa. Estou indo lá buscar o carro. Deu um problema no carro aí. Aí eu vou mostrar pra vocês o que aconteceu e quando que ficou o conserto do serviço aí. Tá bom? Joia então, pessoal? Tô chegando na mecânica. A oficina dele embaixo e ele mora em cima aí, o mecânico. Olha que bem organizada, pintadinha a frente, tá vendo? Vou mostrar pra vocês como que é lá dentro. Não gosto de filmar muito assim, mas eu vou mostrar. Tá vendo? Bem organizado. Então vamos ao que interessa. Tá vendo a quilometragem do carro? 167.162 km rodado, tá? Fiz algumas manutenções e essa agora que eu fiz, vou mostrar pra vocês o que eu fiz de manutenção. Então o carro tava fazendo um barulho estranho, né? Parecia um monte de sapo coachando no banhado. Quem mora na região de Curitiba sabe o que eu tô falando. Olha aqui, então o que aconteceu? Ele trocou, tava com problema na correia do alternador, né? Aí trocou a correia do alternador, né? Aí também já tinha, o disco tá começando a cantar, né? Os freios de disco. Aí o disco já tinha feito um repasse, um disco novo, um par de disco novo, né? E mais as pastilhas e a mão de obra. Então o total do serviço ficou assim, ó, R$685, tá? Pra fazer essa manutenção de freio e a troca da correia do alternador, né? Ele falou que ainda tá com barulhinho, talvez seja um rolamento ou do alternador ou do compressor de ar-condicionado. Mas isso aí eu vou levar no eletricista que sempre faz serviço pra mim, daí ele vai dar uma olhada se realmente é isso ou não. Tá bom, pessoal? Então esse foi o dia, segunda-feira, né? A manhã inteira o carro ficou na oficina pra fazer manutenção. Então tudo certo, agora é só pedalar. Tiver que viajar, tá pronto o carro pra viajar. O barulho era chato, não dá pra deixar o carro com aquele barulho e que de repente podia estourar na estrada, alguma coisa assim, aí fica bem complicado. Apesar de eu ter seguro e guincho, mas sabe como que é, né? Ninguém quer utilizar o seguro para esse tipo de situação, né? O seguro é para não usar. Falou, pessoal? Um abraço para vocês. Tchau!